Não, e entre essa separação, um evento que o Norberto do Hapkido foi até a academia, meu, 8 horas da noite, chega um cara lá do meu tamanho, vai 1,80 m, 100 kg, e chega para nós e fala, e chega lá na porta e fala, no, na beirada do tatame, meu macho, esse aí, quem é Marcelo Beri? E o Marcelo deu aquela rabiada de olho assim, e o cara fala, eu tô aqui, sou Norberto, o mestre do Hapkido, e quero fazer um vale tudo contra você, Marcelo, no meio da Cara, eu aula. lembro que eu pulei do tatame. Caraca, o Marcelo, todo mundo para a parede! Claudinho, chama a ambulância! Caraca, meu, e eu, nossa, meu, começando, vendo tudo aquilo, não tinha visto ainda uma coisa dessa. Bom, Norberto Serrano Júnior, né? eu não lembro, mas eu vou falar o que eu assisti, né? Então, aí o Marcelo já chamou a ambulância. Aí o Norberto falou, não, peraí, vamos falar de regras. Ele falou, não, mas vale tudo. Aí o Norberto falou, como vale tudo? E puxão de cabelo, e mordida. Ele falou, peraí, então você quer lutar com a Kirla. Vou chamar a Kirla, que de puxão de cabelo ela é demais, meu. Você luta com ela, né? Já começou a tirar barato do cara. Aí o cara falou, não, tô falando sério. Meu, quer saber? Eu acredito em você, meu. Você tá aqui no meio da minha aula, na frente de todo mundo, me chamando para uma luta. Meu, eu estou em dúvida agora. Entra aqui, vamos sair na mão e se você ganhar de mim, essa academia vai virar uma academia de Hapkido. O cara falou: Não, peraí, eu vim com meu filho. O Norberto levou o filho, acho que tinha 7 anos, 8 anos, e eu não quero que ele veja isso. Claudinho, bota o moleque do outro lado da porta, fecha a porta e cuida dele. Ah, putz, o negócio começou a ficar apertar pro tal do Norberto. Ele vai ter que entrar na porrada, não tinha jeito. E aí ele falou, não, quero fazer. Aí foi mágico também aí. Isso aí ele falou, quero fazer um grande negócio, um business, um evento gigante, vamos fazer em Ibirapuera, e ganhar dinheiro com isso. Aí o Marcelo falou, olha, tudo bem, mas meu, você veio até aqui, meu. Se viesse em horário comercial, você vem me chamar para lutar na hora do meio da minha aula? Você deve ter deixado de dar aula para estar fazendo isso aqui. Então, meu, não é assim. Ele falou, tudo bem, então eu tenho 5 alunos e a gente põe primeiro aí os 5 alunos aí para fazer com os seus aí e depois a gente combina a nossa luta. Falou, tudo bem. E aí o Marcelo olhou para a parede lá e falou, um passo à frente. Bom, pessoal, eu só posso falar o meu lado. O meu lado é o seguinte, eu estava apavorado, apavorado. E eu fiquei querendo fingir que eu era o grandão que apanhava lá de todo mundo e dei um passo à frente, mas apavorado, apavorado. E o Marcelo escolheu 5 pessoas para fazer esse quebra-pau aí, essa briga. E dentre as 5, eu não estava. Eu fiz aquela cara de indignado, como que eu não tô? Mas por dentro, feliz da vida, falei, Ave Maria, nossa senhora, vou assistir. E não teve. Não teve Norberto, não teve os 5 caras, os caras amarelaram mesmo, foram embora. E quando todo mundo foi embora, o Marcelo chegou para mim e falou, não, fica aí, preciso conversar contigo. E aí, todo mundo foi embora, ele olhou na minha cara, assim, bem no meu olho, e falou: Não, você pode mentir para mim, mas você não pode mentir para você mesmo. Puta, meu, isso foi um meu liquidificador na minha vida. Eu entrei lá como um cara extremamente medroso. Aprendi com ele que coragem é coisa de medroso. E que se eu quero ter coragem, a primeira coisa que eu tenho é assumir meus medos. E aí, apesar de ter medo, eu vou conquistar ela com coragem. Meu, voltei para casa, eram três quadras, e lembra aquela esposa que ele tinha perguntado aquilo? Voltei para aquela casa, a minha casa, para aquela esposa, e falei: Ó, acabou o nosso casamento agora. Acabou. É uma coisa que eu queria há muito tempo, mas eu não tinha coragem, eu não assumia meus medos. Então, o Marcelo interferiu na minha vida em tudo. E aí eu tive esse tempo entre casar esse casamento e o próximo para treinar o que ele estava me ensinando. Boa.